especial. Daqui da galeria da Fundação Rui Cunha, em Macau, chamo António Trabulo, o presidente da SOPIAM. Todos os colegas da União de Médicos e Escritores e Artistas Lusófonos, permitam que dirija saudações especiais à Josiane Rita e ao Chivá, que tiveram a iniciativa de associar à nossa Semana do Automédico o segundo encontro virtual do MEAL. Como saberão, a Semana do Automédico é um evento bienal em que os associados da SOPIAM expõem artes plásticas, apresentam livros e proferem conferências. É comum serem convidados palestrantes estranhos à nossa organização. Procuramos igualmente homenagear os nossos maiores, assinalando efemérides significativas. Vamos na quarta edição, que tem lugar com atraso de um ano por causa do confinamento imposto pela pandemia de Covid-19. Os nossos homenageados este ano foram Júlio Diniz e Bernardo Santarém. Assinalaram-se há algumas semanas os 150 anos decorridos sob a morte do escritor Júlio Diniz. Era portuense e chamava-se Joaquim Guilherme Gomes Coelho, sendo médico e filho de médico. Assinou as suas obras mais importantes com o pseudónimo de Júlio Diniz. A tuberculose marcou-lhe a curta vida, impediu-lhe de exercer a profissão com regularidade, embora tenha chegado a ser lento substituto da Escola Médico-Cirúrgica de Porto, onde se formou. A mesma doença que roubara a avó e a mãe acabou por matar antes de completar 32 anos de idade. Vitimou também os seus 8 irmãos. A sua obra literária desenvolve-se no espaço de transição entre o romantismo e o realismo. Nascido em 1939 e falecido em 1871, é o primeiro dos grandes romantistas médicos portugueses, a menos que eu esteja errado, no espaço da lusofonia, apenas brasileiro Joaquim Manuel Macedo. Viveu entre 1820 e 1882, o precedeu. Júlio Diniz situa no campo os seus romances. Com frequência, toma como modelos para os seus personagens pessoas que conhecem. Bernardo Santarena foi o pseudónimo utilizado pelo médico Martinho do Rosário, tem uma obra extensa e é considerada por muitos um dos maiores dramaturgos portugueses de todos os tempos. Comemorou-se no ano transato o 100º aniversário do seu nascimento. Uma parte importante do seu trabalho é dedicado à gente do mar. Curiosamente, Bernardo Santarém ocupou no navio Hospital Juliano durante um semestre, que é a duração aproximada de uma campanha de pesca de bacalhau, o mesmo camarote que habitaria uma dúzia de anos mais tarde, ao longo de 2 meses. Agradeço a vossa atenção e volto a saudar a iniciativa da UMEAL. Bom dia, boa tarde, boa noite, amigos de vários continentes. A União de Médicos, Escritores e Artistas Lusófonos, o MEAL, é uma entidade que congrega os médicos, escritores e artistas que falam a língua portuguesa. Foi fundada pelo brasileiro Valdênio Porto em uma reunião preparatória em 24 de setembro de 1992, na localidade de Coria, em Portugal. A UMEAL nasceu com a finalidade de integrar médicos de Portugal, Brasil, Cabo Verde, Guiné, Moçambique, São Tomé e Príncipe, a cidade de Macau, na China, além de membros médicos espalhados pelo mundo que falam o idioma português e que se dedicam à literatura ou outra expressão da arte. A UMEAL congrega as associações de médicos e escritores de Portugal, a Sociedade Portuguesa de Escritores e Artistas Médicos SOPEAM, do Brasil, a Sociedade Brasileira de Médicos e Escritores, SOBRAMES, e de Moçambique, Associação Moçambicana de Escritores e Artistas Médicos, AMEAMA, visando incentivar outros países a criar suas próprias associações e a promover oportunidade de acolhimento e divulgação às atividades artísticas e literárias de médicos. A UMEAL está realizando
o seu segundo encontro virtual em momento ainda de pandemia. Isso é um sucesso para nós. Graças ao fundamental apoio da Sociedade Portuguesa de Escritores e Artistas Médicos SOPEAM, a UMEL está inserida na quarta semana do autor médico desta entidade a ampliar sua visibilidade e a alcançar outros talentos médicos. Pelo segundo ano consecutivo, a UMEL conta com o apoio da Fundação Rui Cunha, com sede em Macau, profissionalizando a transmissão de um evento artístico que atinge proporções internacionais. Portanto, vamos iniciar nosso passeio, porque quando se faz uma viagem, há muita expectativa de felizes acontecimentos, e a alegria sempre procura a beleza, sempre a beleza. Porque toca o coração cada palavra mansa, que forma um verso e sempre alcança a melodia de tantas horas, dizendo ao tempo, não vai embora. Mas tudo passa, e o vento alcança com um sopro leve de mil lembranças a pele, as cãs, alguns talentos, e deixa longe ricos momentos. Palavra, verso e toda canção seguem as batidas do coração. As mãos abertas e a alma acesa nunca abandonam tanta beleza. Nesse circuito de ofício e arte da medicina, existe o aparte. Há um socorro de paz e anseio que nos permite o pão do enlevo. Assim sonhando, seguimos juntos, perseverando entre dois mundos, o da ciência nos ecosteio e a vida plena dos devaneios. Declaro aberto o segundo encontro virtual da UMEAL edição 2021. Sejam todos muito bem-vindos. Para saudar os colegas, vamos convidar o nosso grande amigo de Moçambique, ilustre médico de saúde pública, Dr. Helder Fernando Brígido Martins, para fazer uma palavra de saudação a todos os confrades e confreiras. A palavra é sua, Helder. Muito obrigado, Josiane, mas falar depois de ti é um bocado difícil, porque tu és uma especialista a dizer poesia em prosa, escrevendo prosa, mas uma prosa cheia de poesia. Ora, eu não tenho muito jeito para a poesia. Eu queria só lançar aqui uma saudação a todos os nossos colegas e confrades e confreiras dos diversos países. Associar-me a ti, Josiane, no teu apelo para que os colegas de Angola, Cabo Verde, pelo menos estes dois países, constituam as suas próprias associações. E queria-vos dizer que eu peço desculpa de hoje não vos trazer. Eu tinha-vos pensado trazer umas reflexões, uma crónica sobre a minha experiência de 3 meses na vida como médico de prisão. Eu, na vida, uma vez fui, pediram-me para prestar assistência médica a uma prisão, onde havia condenados à morte. Eu esperava trazer-vos uma crónica sobre isso, porque é uma experiência, eu acho que foi uma experiência fundamental na minha vida, mas bastante traumatizante na altura. Sobretudo porque naquela prisão havia 9 condenados à morte, a pena de morte estava em vigor e estava lá a guilhotina. Mas ninguém foi condenado à morte durante os 3 meses. Ninguém foi executado durante os 3 meses que eu lá estive. Felizmente para mim. Mas o meu estado de saúde não tem estado muito bom. Estou com um problema de hipertensão pulmonar. Estão aí a complicar as viagens em avião. E eu não quero ficar a apodrecer em Lisboa. Já me sugeriram que fosse de barco de Lisboa para Maputo, mas acho que vai ser uma tarefa difícil. Eu viajei de barco entre Maputo e Lisboa em 1953. Hoje já não é possível fazer essa aventura, acho eu.
mas eu quero morrer em Moçambique. E encontrarei uma maneira de lá chegar. Portanto, por causa de todos estes exames médicos a que eu tenho estado a ser submetido, nas últimas semanas tenho passado o tempo, sobretudo nos hospitais e clínicas, de modo que só duas notas positivas no meio disso tudo. Fui operado mais uma vez a minha coluna lombar e desse lado fiquei bem, fiquei recaustado pelo menos por algum tempo e fui operado a duas cataratas. Estou a ver como um lince. Estes pequenos óculos são só duas dioptrias para ver ao perto, mas para ver ao longe estou a ver como já não via há muito tempo. De modo que, com este meu pedido de desculpas, eu não vou fazer-vos perder mais tempo. Uma saudação a todos, um grande abraço e de facto, o Covid, que trouxe tantos problemas, também nos deu este hábito de usarmos o Zoom e de podermos contactar, estarmos aqui a ver-nos, quando estamos a milhares e milhares, dezenas ou centenas de milhares de quilómetros de distância. Um grande abraço a todos. Também para si. Com sensibilidade, o Helder passou para nós uma realidade. O tempo passa. Nós caminhamos para apreciar cada vez mais a vida e abraçar esses momentos que são permitidos a nós. Eu trago uma mensagem de saudação do Dr. Luiz Bernardino de Angola, que também, por um problema de saúde, não pôde participar. E Angola esteve conosco no último encontro e é um país que nós estamos trabalhando essa entrada para conseguir uma associação médica de escritores lá. A mensagem de saudação do Dr. Luiz Bernardino diz: felicito-a e aos demais colegas pela iniciativa desta associação que permite juntar as pessoas de vários continentes. Tantas coisas em comum e certamente o mesmo espírito de aproximação e convívio que compartilho consigo e os demais colegas. E eu não tenho neste momento as condições de saúde para aceder ao seu convite para essa reunião de médicos, escritores e artistas. Considero uma honra e um privilégio. Aceito os meus cordiais cumprimentos. Então, é a mensagem de Luiz Bernardino de Angola a todos nós. Muito obrigado. E nesse ensejo de acolhimento, eu apresento a vocês alguém que é uma pessoa extraordinária, que vocês já tiveram a oportunidade de estar na companhia dele e que vai ser o nosso mestre de cerimônia, na verdade, o grande anfitrião deste dia, tarde e noite que estamos vivendo, médico gastroenterologista, vice-presidente da UMEAL, região Macau, que é o nosso amigo, nosso companheiro, nosso incrível Shiva. Shiva, com você, a palavra e a condução dessa festa. Obrigado, Josiane, pelas suas palavras, muito amáveis, como sempre. E eu saúdo o mundo lusófono e convido Henrique Caruso para ser o meu co-apresentador nesta viagem pelas artes e também no tempo. Henrique Caruso é considerado o rei dos tenores. Nasceu em Nápoles, Itália, a 25 de fevereiro de 1873. Vamos homenageá-lo no centenário do seu falecimento, que ocorreu no dia 2 de outubro de 2 de agosto de 1921. Eu dediquei-lhe um poema sob a forma de soneto. Poema esse que intitulei Tu, Henrique, Enrico Caruso. Tu, Enrico Caruso, tenor italiano, único na cena lírica deste planeta, empresta-me a tua singela historieta nesta viagem médico-artístico do ano.
nesse clique. Riqueza luminosa da tua voz, ímpar na alegria de apresentar, cantando, com bonitas divas empoadas pasmando, os incrédulos ouvidos de todos nós. Carmen rejeitou José sem dó de peito. A Aida amou Radamés de voz melada. Rodolfo fez-te pai de outro Rodolfo. Um palhaço deu-te fama e proveito, sem tornar-te judeu de alma azarada. O pior foi surgir um Sansão de engolfo. Nós estamos a ouvir em fundo uma área, que é a área de Radamés, Celeste Aida, da ópera Aida, de Giuseppe Verdi. Pode-se pôr isso mais alto, penso eu. Para conhecer a voz de Enrico Caruso. Apesar de ele ter cantado inúmeras vezes este papel, Caruso não atingiu a maturidade requerida para o perfeito desempenho da personagem e só o fez em Nova York depois de muito trabalho com o maestro Lombardi. Foi também com muita persistência e treino de voz que Caruso conseguiu os agudos adequados na personagem Dom José da ópera Carmen de Bizet. Ele dizia: para fazer carreira como cantor de ópera é necessário ter um grande peito, grande boca, 90% de memória, 10% de inteligência, muito trabalho duro e algo no coração. Com o coração e a arte na voz, foi o que fez Caruso. E o nosso colega José Sampaio, pediatra em Portugal, seguiu-lhe o exemplo. Bom dia a todos. Saúdo fraternalmente todos os participantes no segundo encontro virtual do Umbial. Permitam-me um cumprimento especial à Presidente Josiane e ao Vice-Presidente Chivá. Estou à espera que entrem com o vídeo pelo empenho e trabalho na José Sampaio deste encontro. A imigração está na ordem do dia, quer a voluntária por razões socioeconómicas, quer a forçada por circunstâncias políticas ou de sobrevivência e humanitárias. As Nações Unidas estimam cerca de 260 milhões de imigrantes, 3,5% da população mundial. As guerras, as injustiças, as desigualdades, a fome, estão na origem das movimentações das populações mais desfavorecidas. Portugal, com pouco mais de 10 milhões de habitantes, é o 13º país do mundo com mais imigrantes. Os portugueses imigrantes são cerca de 2,3 milhões, 22% da população residente, dos quais 1,5 milhões para países da Europa. Alguns dos participantes deste encontro têm entes queridos imigrantes. Com a música do cantautor português Manuel Freire, resolvi escrever, tocar e cantar um poema dedicado ao tema da imigração, a que chamei À Esquina. Anos que partem, muito tão breve, já vão embora, já vão à esquina, toque na buzina para a despedida. Eles que partem já vão à esquina, toque na buzina, já vão embora. Fica o silêncio, pesa no peito, o coração triste, olhos molhados, a esperança em riste, mais um adeus, até para o ano, é tão longa a espera, só a saudade nos olhos meus. E achas que as palavras devem ser?
foi para o ar no Facebook. José sim, mas depois quando a gente fizer, como está tudo gravado, vai aparecer tudo na gravação. Com os seus amados. Mas vai passar agora ainda ou não? Com os seus amigos. Está a passar, está a passar. Está a passar. Os mais chegados. Enchem o peito. Sonhos doidados. Bebem o vinho. Com os seus amados. Santos imigrantes. Pelo mundo fora. Alguns sucesso. E outros não. Ao Facebook para poderes ver. Virá um dia ou não? Virá um dia. É poder ao Facebook. Eu considero isso um bando de espiões. É, vamos evitar falar. Pronto. Depois da interpretação carusiana do José Sampaio, vamos então conhecer agora o talento composicional e poético de Josiane Rita, através da interpretação na voz de Renata Iacovino, Promessa. Sem saber que teu coração naufragou nas juras de um falso amor. Onde estará teu sorriso? Onde estará tua dor? Vou contigo se preciso. Semear um novo amor. Basta que tu vejas longe, lá no caminho azul, onde a luz não se esconde, onde o começo és tu. E depois que brilha o dia, mais tarde o que reluz é teu riso de alegria nessa paz que a outro seduz. Obrigado, Renata. Obrigadíssimo também à Josiane por este poema e esta música. E nós vamos então começar com as nossas modalidades. Eu vou-vos apresentar uma fotografia de Enrico Caruso no papel de André Chenier, uma ópera de Humberto Giordano. Esta ópera foi estreada em 28 de março de 1896 e obteve um grande êxito. Tornou-se no mais popular exemplo da ópera do verismo italiano. Conta a história do poeta francês, precursor do romantismo, que morreu na guilhotina
por supostos crimes contra o Estado durante a Revolução Francesa. Foi vivido pela primeira vez por Enrico Caruso, em Londres, em 1902. Há uma área no ato 1 em que ele canta: num dia de céu azul, eu olhava o sol que fazia chover seus raios sobre o campo florido de violetas, transformando o mundo em ouro. No ato 4, a área Como num belo dia de maio. Estas duas áreas de tenor, associadas à área de soprano La Mama Morta, cuja interpretação de Maria Callas foi usada no filme Filadélfia, em 1993, protagonizado por Tom Hanks e Denzel Washington, constitui momentos inesquecíveis da ópera. Momentos estes, como os vividos por João Solbach no seu poema, ou no acorde de uma manhã solarenga de Renata Iacovino, e naquela tarde cinzenta no Largo do Carmo por Ilmar, ou sobre máscaras pela Fátima, inventando outras biografias. É verdade, colegas? João Solbach. João, momentos. Não está em linha? Então passamos para a Renata no acorde. Ok. Acorde. O acorde me toca para que eu acorde, e a vida morde minha alma para que eu me toque, e eu a você toque, com leveza de espírito, com a certeza de um hino entoado à capela. Boa noite, bela, nua, lua, que na sua carapaça me revela, pouco a pouco, o que se integra. Eu acordo, mesmo que seja por um acordo que transgride, mas nos acaricia e nos propicia a composição de uma tessitura jamais vista, o som de nossas almas. Muito obrigado. Ilmar. Ilmar, no Largo do Carmo. Bom dia. Bom dia. Privilégio estar nesse ambiente, nessa sala virtual, aqui diretamente de São Luís, no Maranhão, Brasil. Vou declamar Largo do Carmo, que é uma poesia que eu fiz em homenagem ao centro de São Luís. Portanto, diz assim: Largo do Carmo. O coração da cidade pulsava em paralelepípedos. Fluía a esperança nos trilhos do bonde da saudade, espalhando o perfume da brisa salgada que acariciava a pele morena das namoradas em êxtase, que embalavam sonhos de rebento de amor. Respiro o odierno nas glórias do passado. Obrigado. Muito obrigado. Fátima sobre máscaras. Agora entrou o João. João, se faz favor, os seus lindos momentos. Eu caí, fiquei sem meta, portanto, pensei que vocês iam projetar um poema, mas eu vou já encontrá-lo. É um poema que, arrumando os meus papéis, é um poema de 1963, jovem, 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 sonhador, que é assim: tarde cinzenta, ouvem-se martelos ritmados na doca improvisada do cais. O movimento é igual ao dos outros dias. Só as flores bailam mais nas suas folhas. E o céu capricha uniformemente maço. No horizonte, nuvens lembram tempestades. O vento sopra mais forte. E o mar
que se estende longe. Obrigado. Muito obrigado. Sob máscaras, Fátima Almeida. Bom dia. Bom dia, boa tarde, boa noite, uma honra estar entre vocês. Eu escrevi esse poema em 2020, no auge da pandemia, e se chama Sob Máscaras. Com os olhos da observação, fito o mundo. São muitos olhos procurando olhares, como a noite estrelada, pirilampos que acendem e apagam ao anoitecer. Trago comigo elementos simbólicos, carrego canções, palavras e histórias dos meus ancestrais. Integrando todos os meus corpos vivo a poesia, da percussão e do canto. Muitas vezes danço para harmonizar. Tomada por inspiração, escrevo. Somos pessoas diferentes. As histórias são bálsamos medicinais. Cada relato novo, uma possibilidade de reconstrução. Reacendendo a esperança e construindo a cura. Cada um traz uma história com a própria versão. Somos feitos de experiências. Habitados por defeitos e virtudes, sob a máscara, moderamos todo o movimento. E com ele, uma vida inexplicada e inexplicável, como um compondo, cada um compondo a sua própria biografia. Muito obrigada. Muito obrigado. E é precisamente nestas biografias que depois, mais maduros, ou sem razão plausível, ou porque a lei da vida assim nos comanda, as paixões expostas tomam conta do nosso destino. É assim, Jussara? É um prazer estar aqui na UMEAL, coordenado por Shei e por Josiane Arruda. Eu estou na Serra de Teresópolis, que é a Serra do Rio de Janeiro, Maduro. Gosto de escrever para você. Remexo, inspiro, respiro. Paixão atirada, alada. Comenta, sugere, registra, não esquece. Prazer, fogo aceso, sinto-me amada. Diz tudo o que lhe apetece, não arrefece. Se desiste de rotina da semana contada, você traz luz, cor, o doce ritual acontece. Sacode as minhas asas com a sua suave balada. Quero maduro que os seus sonhos tecem. Somos porto seguro, vida, fia, amarrada. Ventos deslizam, nos envolvem em prece. Nós cultivamos o amar em terra arada. Se o hoje permite sonhar, nos estremece. Vivemos a hora que se desfia, aconchegada. Muito obrigado. Obrigada. Seria o José Fernando Tavares, mas ele não está em linha, portanto vou passar para a Márcia no seu poema Em Levamento. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu vou ler um poema que eu escrevi, inspirado na obra do Almeida Garrete, é um poeta português do início do século XIX. Em Levamento. O mago sorriso endeusava a lira. Talvez fosse um anjo, um demônio ou um rei. Um súbito enlevo que não entendia se aquilo era amor ou somente um querer. Um brilho nos olhos, um raio certeiro, a flecha para o arco, a muito descrente. Um drama que escolhe seu próprio roteiro, a chama que alenta uma estrela cadente. O mágico encontro passou sem herança. E com asas brancas, para longe eu voei. Passado perdido, restando a lembrança, se aquilo era amor ou querência, não sei. Só sei que hoje escrevo, com alma dorida,
saudade tenaz de exilados Camões, um sonho em vão, entre folhas caídas, retrato de Vênus retido em porões. Muito obrigada. Ah, ótimo, ótimo. Então, Adriano, viva que já apareceu e, portanto, temos o seu poema Filantropia. Adriano? Ele está na imagem, mas não fala. Portanto, vamos passar para Ana Maria Ferreira da Silva, num poema de despedida. Ana Maria? Ocultou-se? É que caiu também. Bom, então depois voltamos a eles, logo que estiverem ligados. Passamos então para a modalidade do livro. E nesta modalidade do livro, utilizei a figura de Frederico Loewe, da ópera Germânia, de Alberto Franchetti. É um personagem criado por Henrique Caruso em 1902, em Milão, sob a direção do maestro Arturo Toscanini. Loewe fazia parte de um grupo de estudantes que escondia da polícia o paradeiro de Giovanni Filippo Palme, um livreiro e editor de livros que advogava a liberdade de pensamento e de expressão, e principalmente a libertação da Germânia, que estava sob o jugo de Napoleão. Josiane, há livros subversivos e de cariz político entre nós? Viva, amigos, o que é um livro? Além de um produto intelectual, passaporte para a liberdade de expressão, criatividade, imaginação, histórias reais ou inventadas, narrativas de alguma verdade ou um exercício de ficção. A arte de criar conteúdo com a vontade de dizer, autonomia para falar, ensinar e aprender e muitas vezes pesquisar. Alguns autores aqui estão para dizer onde sua obra quer chegar. Então, Ana Maria Antunes Ferreira da Silva, você está por aqui pertinho para que a gente possa te ouvir? Parece que não, Josiane. Então, nós vamos conversar com a Fátima Darcinete Almeida, que vai nos apresentar a obra dela. É vasta, pelo jeito, ela gosta muito de escrever. Vamos lá, Fátima, a palavra é sua. Bom dia a todos. Sou especialista em literatura infanto-juvenil e médica pediatra. E nesse período de pandemia tive muitas questões no meu consultório, então eu reescrevi o meu livro, que é em segunda edição. Preocupada com essas crianças tão angustiadas com o ganho excessivo de peso, que as crianças confinadas não tenham mais espaço para correr, brincar, saltar, ficar dentro de casa e comendo, fez um pouco de estrago. E a minha obra, ela trata exatamente disso, dessa possibilidade de a criança encontrar respostas mais objetivas em função desse problema, que é a obesidade infantil. E o meu livro é Capim Gordura, não sei se Capim Gordura, e ele também tem um aspecto lúdico, que a criança recorta os alimentos e produz uma pirâmide. Acho bom mostrar aqui, porque essa pirâmide alimentar, né, ela é lúdica. E com os alimentos, as crianças recortam, pintam e constroem a pirâmide. E dentro tem uma história de uma menina que sofreu um desagravo por um coleguinha que ficou brincando que ela comia demais. E aqui o livro foi apresentado pela minha querida amiga doutora Jussara Valverde, que escreveu assim:
Fátima Darcinete aborda a obesidade infantil que hoje em dia atinge em cada 3 crianças no Brasil. Só que agora são 6, tá? Os pequeninos na área escolar e social sofrem por críticas constantes de seus coleguinhas e necessitam de apoio para adquirir bons hábitos alimentares. E o livro apresenta o problema com criatividade de forma lúdica e objetiva. E eu dedico esse livro a todas as crianças que sofrem, mesmo sem saber, por questões de autoimagens e suas diferenças. Particularmente, as que me procuram no dia a dia do consultório tentando corrigir esse problema, que muitas vezes envolve o biotipo, que é singular. Bom, essa é a minha apresentação do meu livro, Capim Gordura, e muito obrigada pela atenção de vocês. E agora eu convido a grande amiga, a artista multitalentosa Jussara Valverde, para apresentar os seus livros. Josiane, é um prazer estar aqui. Eu tenho trabalho a literatura infantil com foco de aprendizado. Os meus livros sempre são paradidáticos. Então, ele tem um conteúdo lúdico, fantástico, porque é importante trabalhar a fantasia e a magia para a criança. Então, eu estou trabalhando folclore, eu sou uma pesquisadora do folclore brasileiro. Então, brincando com a chuva. Já na janela, a chuvinha participava. É uma índia chuvinha que brinca com as crianças, que brinca com as flores. Então, a índia e a flor grita: por favor, caia logo, chuvinha, pare de pular para cá e para lá. Nós estamos com sede. A jaguatirica lá no fundo, faz uma pocinha para mim. Os índios fazem a dança da chuva, chamando a chuva, e a chuvinha pula, pula e brinca, e brinca e vai caminhando. Então, esse é o meu 12º livro infantil, em que, trabalhando o folclore, eu trabalho também a cultura indígena. O meu outro livro, que eu lancei, esses dois livros eu lancei agora na Feira de Lisboa, em agosto. Esse é um livro de poesia, é o meu outro lado, que eu vou da literatura infantil para a poesia sensual. Porque eu sou de gêmeos, eu sou múltipla. E nesse livro eu abordo a possibilidade de nós amarmos sempre. E eu pergunto, o amor é tardio? Eu estou com 73 anos, então eu faço essa reflexão para nós, na terceira idade, continuarmos amando a vida, amando o outro e amando também de uma maneira mais lírica, se renovando no amar. Então, Amor Tardio, esse livro aqui, ele tem também participação de fotografias de orquídeas, de seis fotógrafos, Ana Maria Tourinho, Ascensão Chanquês, Yara Monteiro, Lídia Simonato, Euderson Tourinho, Juliana Valverde e também uma enfermeira que chama Rafaela Lucetti. Então, essa oportunidade de nós estarmos trabalhando a fantasia, estarmos trabalhando o viver melhor, a qualidade de vida, repensando o amar. Dá tempo de ler um poema? Pode ser. E, Josiane? Muito grata. Pode ler. Pode ler? Outonos, hoje à tarde chegou de mansinho, fui deixando o sol brilhar, espelho de folhas, aqueceu lembranças, saudades, reavivou prazeres guardados. Nessa distância imposta, complacente, as respostas se aquietam, adormecem. Fazemos o pão de cada dia, massa fermentada, tema cumplicidade. Onde nós alimentamos o amor, a paixão, no outono de nossas vidas, nesse outono. Obrigada. Amor Tardio. Muito grata. Obrigada, Jussara. Olha, eu não sei se o amor se alimenta do capim gordura, se ele cai com os pingos da chuva, se ele é tardio, não sei. Mas eu sei que, às vezes, quando se está apaixonado, se pode ver nas estrelas. Então, nós vamos
convidar a Márcia Etelli, que é da Sociedade Brasileira de Médicos e Escritores da Regional São Paulo, para apresentar o livro dela e a inspiração que ela encontra em terras distantes. Vamos lá, Márcia? Agradeço muito a oportunidade de divulgar meu livro Em Terras Distantes Li Estrelas. É um livro de poesia, são 81 poemas, cada poema inspirado em um poeta não brasileiro. E ele é interessante esse livro porque na página par eu coloco algumas informações sobre o poeta, na página ímpar o meu poema. E então o livro se torna interessante porque pode ser lido os meus poemas, pode também algumas informações sobre o poeta e também tentar decifrar as referências que eu fiz no meu poema. Então eu vou ler para vocês um poema que eu fiz inspirado em Fernando Pessoa. Eu intitulei São Tantas Pessoas, justamente pelos heterônimos do Fernando Pessoa e também considerando alguns temas que ele utilizou e as muitas pessoas que existem em todos nós. São tantas pessoas. Aqui, dentro de mim, existem pessoas. De onde elas vêm? Eu ainda não sei. Só sei que de noite alguns sinos ressoam e elas ressurgem, como imaginei. Pessoas amáveis, guardiãs de um rebanho, carregam um sonho que vale o segundo. Protegem o amor do ridículo engano, que é não entender as mensagens do mundo. Existem as que brigam e as que são covardes, há outras que passam as horas à toa. Pessoas que fingem e creem que é verdade. São almas retidas na mente que voa. Agora, oscilando entre o riso e os queixumes, eu tenho receio e pressinto que assim, talvez algum dia, por raiva ou ciúmes, aquelas pessoas me expulsem de mim. Muito obrigada. Muito obrigada, Márcia. Bonita apresentação. Então, a gente vai caminhando. A gente nunca sabe se é verdade, se é ilusão, o que o livro traz, o que ele mostra, o que ele pede, o que ele dá, o que ele exige da gente. Mas a Maria José vai trazer para nós a da ficção à realidade. Vamos ver o que ela tem para nos dizer. Vamos lá, Maria José. Boa tarde, boa noite, bom dia. Eu cheguei tarde, não cheguei tarde porque estou na Ordem dos Médicos, porque vai decorrer durante a tarde as sessões, e eu vim para a Ordem dos Médicos e tive dificuldades enormes. Estão-me a ouvir? Estamos. Tive dificuldades enormes em entrar, não foi na reunião, foi entrar no meu e-mail, imaginem. Pronto, tive que desligar o computador em vezes. Ora bem, estão a ver o livro, a coletânea? Estão-me a ouvir? Maria José, faça a sua apresentação, sim, porque nós estamos a ver tudo. Ah, então? Okay. É só falar. Vocês estão a ver tudo. Ok, é que eu aqui estou a ver muito mal. Ora bem, este foi uma coletânea que nós organizámos e que tem uma história que eu acho que é muito interessante. Existiu há muitos séculos um rei tirano que invadiu um grande número de países, matando de forma cruel os povos e fazendo depois gala em exibir na própria cabeça as coroas dos monarcas que sacrificava. No Olimpo, o Concílio dos Deuses reduziu o monarca sanguinário a uma criatura invisível, condenando-o a viver com as coroas que arrebatara, encrustadas no seu corpo, a deslocar-se a sugar através das mesmas o seu sustento. Este é um excerto do texto da ficção à realidade que Luís Lourenço escreveu para o Boletim de Março de 2020 da SOPM. A associação, vocês sabem, fundada em 1969, que em 2019 comemorou o seu cinquentenário. Estávamos sob o flagelo do Covid-19 e, pior do que o dito cujo, estávamos sob o flagelo de todas as consequências da disseminação da pandemia, a pressão do medo, o assessor mais maléfico de todas as pragas.
do medo da morte, a única viagem confirmada, do sanitariamente ou politicamente correto, com a informação, que a informação nos bombardeava. O texto do nosso decano, situado no território dos mitos, trazia a lufada de imaginação e de descompressão de que todos necessitávamos. Luís Lourenço lançou o mote, eu lancei o desafio e a presente coletânea vem a público pela editora Chiado e reúne poesia e prosa de 15 autores médicos. São eles: Ana Ferreira da Silva, António Rodrigues, António Trabulo, Baltazar de Matos Caeiro, Cás Vera Reis, Helena Homem de Melo, Luís Lourenço, Manuel Fortuna Martins, Maria José Leal, Maria de Sama Barroso, Rui Melancia, a Luso Brasileira Selma Batalha, residente em Macau, o equatoriano Guilherme Alvarez, o alemão Arnold Rausfuss e o brasileiro Esmeraldo Zisman. Júlio Pego, psiquiatra, escultor e pintor, artista multifacetado, fez-nos um vídeo. O português Pedro Miguel, cirurgião e artista plástico, é o autor da capa. E pronto, está dito. Muito obrigada. Obrigada, Maria José. E assim, quando a gente vai seguindo, eu fico me perguntando, aonde a gente encontra a inspiração? Quais são os motivos que nos levam a escrever? Será que a gente ouve um sussurro? Será que a gente ouve uma orientação? Será que a gente ouve recados? O Samuel vai nos falar a respeito do livro dele, Recado das Ilhas. Boa tarde, bom dia e boa noite a todos, seja qual for o lugar onde estiverem. Eu sou o Samuel Gonçalves, eu vivo nas ilhas de Cabo Verde, vocês sabem, são 10. 9 são habitadas. Nós atravessamos grandes períodos tristes da nossa vida. E ainda como estamos a atravessá-los, desde a pandemia e patológica até a pandemia da fome. Este livro que eu tenho, que é o Recado das Ilhas, fala sobre a imigração, porque o povo cabo-verdiano encontra-se e imigra muito. Dizem que quando os americanos chegaram à Lua, encontraram sentado numa pedra um cabo-verdiano. E ele disse, "Naga, aqui estou." É só para verem a extensão e a necessidade que o povo cabo-verdiano tem de emigrar para poder sobreviver. E eu, desde criança, fiz uma coletânea de uns contos que eu gostaria de ler para vocês entenderem. Agora, eu estou muito triste por ter feito este conto. Porque este conto é um conto, não é um conto triste, não é? É um conto triste, além dos outros também que eu fiz, que são mais românticos. Este livro, como eu vinha dizendo, é uma coletânea, não é? De tudo que eu passei quando eu era criança, mesmo na fase da adulta, que eu assisti, que eu vivi, tanto aqui e no, em Cabo Verde, assim como nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, o que mais me chamou a atenção é que os nossos irmãos cabo-verdianos que trabalharam aqui durante vários anos, que nasceram, que foram para os Estados Unidos numa idade muito adulta, eles atrofiam a nossa língua, o nosso crioulo. Como vocês sabem, aqui em Cabo Verde nós falamos duas línguas, somos bilíngues. A língua portuguesa, que é a língua oficial, e a língua de todos os dias, que é a língua crioula. E esta crónica é uma crónica da Ribeira do Ilhéu a Lisboa, que já tinha assistido. Eu assisti a essa história toda quando eu era jovem. Eu dizia assim que já havia mais de 4 anos que não chovia na Ribeira do Ilhéu. E por todos os mosteiros na Ilha do Fogo, em Cabo Verde. Outrora, do céu vinham todos os anos das negras nuvens
uma esmola que fazia sorrir os camponeses. Em todos os junhos, o povo lia nas páginas das estrelas e da lua a sentença das águas do ano. Acertava sempre a previsão em outubro as colheitas. Passou a não saber entender a sabedoria divina. A mudava a carestia de tudo, desde água para beber a papa do milho para comer. Estava apenas feijão furado com gorgulho cheirando a petróleo naquele mar de miséria. Ninguém o queria porque provocava diarreia e a morte também aos grandes e pequenos. Os pescadores e demais famintos viam da areia barbos e palombetas, são nomes de peixes, esta de plúmbia cor saltitando da crista em crista das ondas até à praia em sinal de misericórdia para com os que tanto precisavam. Os homens do mar perderam a força dos seus músculos, que iam atrofiando e com a mágoa se lembravam do tempo que remavam na contracorrente, trazendo para a areia em cada dia o produto da luta contra o mar. O esquecimento fora longo sobre aquele povo. O trabalho na estrada e nas berbas e o calçamento eram apenas para as famílias com mais de 5 filhos. Em recompensa, recebiam um milho de Angola, 2 litros por dia. Tomásia era filha única de um casal da Ribeira do Ilhéu. 15 anos de idade, inteligente e cheia de expediente. Linda como chuva. Catava e vendia lenha ao pé da estrada que dava para a cidade de São Filipe. Todos os dias lucrava com o seu enxofre, dinheiro para comprar 1 litro de milho, folha de louro e um pedaço de cebola. Tomás e os pais, para fugirem da fome, foram morar nos arredores da cidade de São Filipe, que se chama Fonte de Leixo. Com 16 anos, ela teve Vera com um rapaz da sua idade. Este foi expulso da casa dos pais por ter arranjado um filho antes do tempo, sem eira nem beira. Não deu notícias à Tomásia e nem procurou saber se iria ser pai de um rapaz ou de uma menina. No Porto de Valdos Cavaleiros, em São Filipe, descarregavam-se sacos e mais sacos de milho vindo de Angola cada mês para matar a fome à população. Tomásia ia sempre ao cais procurar grãos que saíam dos sacos esburacados propositadamente. Um oficial da Marinha Mercante, que sempre comandava as operações de descarga do navio, convidou-a um dia para uma viagem até Lisboa. Ela sorriu longamente com um inusitado convite. Foi caminhando fora do cais, olhando sempre para o tal homem. E quando chegou a casa, os pais disseram-lhe que estava muito contente e queria saber se teria acontecido alguma coisa com ela. Laconicamente respondeu: nada. No mês seguinte veio de novo o barco, o tal oficial convenceu Tomásia. Ela aceitou-a e embarcou quase na clandestinidade. Só disse aos pais que ia à cidade da praia para uma consulta. Esta demorou muito tempo. Tomásia esqueceu-se da filha que deixou com os pais. Estes, na ignorância e cheios de saudades, perguntavam às pessoas que vinham da praia se sabiam da Tomásia. Pouco tempo depois, vieram a saber que ela tinha seguido para Portugal. Não escreveu mais que 3 cartas. Mandou dinheiro, perguntou pela filha e depois mudou de endereço. Insistiam através dos amigos que viajavam se teriam visto Tomásia
numa rua qualquer de Lisboa. Quando lhe perguntavam pela mãe da neta, respondia que se estava bem e mandava mantenha a todos. Em Lisboa, Tomásia adquiriu tudo o que queria, desde casa a carro. Até viajava para Algarve, Paris e Londres na companhia do marido, que se conheceram no cais de Val dos Cavaleiros. Em momentos de euforia, muitas vezes ela isolava-se, como se recebesse uma estranha ordem. Baixava os olhos para o chão, num ímpeto coercivo, observava o bailado coreográfico da imagem que a incomodava, mas persistia. Na escola primária, Vera, num dos intervalos das aulas, após ter discutido com uma colega, ela veio a saber que, afinal, tinha uma mãe e um pai. Não eram seus pais, os avós com quem vivia. Nesse dia, chegou mais cedo à casa, chorando. Soluçava. Cobriu dos pés à cabeça para se sentir protegida. Em casa, explicaram-lhe tudo. À medida que crescia, crescia dentro dela a curiosidade de conhecer a própria mãe e perguntar-lhe: por que me deixaste? Como era inteligente, teve boas notas e uma bolsa para estudar no Porto. Acontecimento raro nessa época. Tinha alegria inexplicável e estranha quando chegou àquela cidade. De noite, voltava das aulas e só pensava na mãe, sorrindo. Ela veio a saber o endereço da mãe através de um senhor chamado Rodrigo, que era muito amigo do marido. E este senhor deu-lhe o endereço e ele foi para a Lisboa. E em Lisboa ele desembarcou em Santa Apolónia, comprou um ramalhete de flores, foi para o endereço, bateu à porta, veio aquele senhor e perguntou: quem és tu? Eu sou fulana de tal. Tu és de onde? Sou de Cabo Verde. De que ilha? Ilha do Fogo. Quem é a tua mãe? Eu vim ver a minha mãe. E quando chegou ao quarto onde a mãe se encontrava, o homem disse: não, eu estou tão cansado que hoje não consigo falar consigo. Vai ver a sua mãe. A sua mãe não me deixa dormir a noite inteira. Eu fico cansado. E ela, quando entrou, ela disse: má. A mãe levantou os olhos, queria perguntar algo. Por fim, ela disse: mãe, trago essas flores para ti. E tem dentro de mim só uma palavra, uma expressão: porque me abandonaste. Era isso. Desculpe que foi longo. Eu agradeço a sua participação, Samuel. Você antecipou a parte da prosa, né? Apresentou seu livro e já apresentou sua prosa, mas a gente sabe que às vezes a gente fica emocionado ou um pouquinho agitado e acontece, mas muito obrigada pela sua participação. E eu então, agora neste momento, antes de seguir, vou retornar um pouquinho e pedir para o Adriano, que está logado, estava pelo menos até agora, né? Adriano, você está por aí para apresentar o seu poema Filantropia? Adriano, você está sem som. Parece ser o volume, Adriano. Bom, enquanto isso, Adriano, enquanto você ajusta o seu microfone, eu gostaria de saber se por aí está a Ana Cunha, que também caiu da conexão aqui. Desculpe, eu acho que é a Ana Ferreira, desculpe, Ana Cunha, é a Ana Ferreira, que caiu também aqui da conexão. Eu acredito que ela não conseguiu retornar.
Eu também estou falando com algumas pessoas via mensagem aqui que não estão conseguindo logar. É alguma dificuldade. Então, eu vou passar para o Shiva, vou devolver a palavra para ele, e ele vai dar continuidade, depois a gente dá uma outra oportunidade. Adriano, conseguiu ou não? Já vai, Jean, obrigado. Adriano, conseguiu falar? Adriano? Não podia ler tudo. Henrique Caruso, na personagem Rodolfo, de La Bohème, de Giacomo Puccini. Conta-se que Caruso teve uma audição com Puccini para obter o papel de Rodolfo na ópera La Bohème. O maestro ficou maravilhado com a sua voz e exclamou: "Quem te mandou cá? Foi Deus?" E foi no papel de Rodolfo e contracenando com o soprano Ada Giacchetti, no papel de Mimi, que Caruso a tomou como mulher e teve com Ana Giacchetti 4 filhos. Só que Ana Giacchetti era já casada, ninguém sabia disso, mas para celebrar o amor e esta paixão que surgiu na ópera, o primeiro filho chamou-se Rodolfo, em homenagem precisamente a esta personagem. Ora, Rodolfo é um poeta e escritor que na cena 1 do ato 1 está com Marcelo, o seu amigo, pintor, no sótão onde vivem. É inverno e sofrem de frio. Rodolfo não hesita em queimar o manuscrito de uma peça teatral que está a escrever, a fim de se aquecerem com o calor das chamas. Eu tenho a certeza que os escritos dos nossos amigos são de valor e não merecem ser devorados pelo fogo e transformados em cinzas. Chamo, portanto, a Maria Luísa Quintela, não está alocada ainda, e então passo a palavra para Ilmar, do Brasil, esperando o Papai Noel. Ilmar? Sim, estou aqui de volta. Mais uma vez dizendo que é um privilégio, uma honra estar nessa sala com tantos ilustres escritores, confrades e confreiras desses países convidados. A gente que está aqui no Nordeste brasileiro, São Luís do Maranhão, vou falar de um tema que eu acho que é comum aí nesse mundão afora e passa muito pela emoção das crianças aqui no Nordeste do Brasil, principalmente na nossa realidade. Um sonho que vai passear aí pelo tema da doutora Fátima, que falou aí das crianças, das pediatras que estão aí, que sempre fica imaginando ganhar um presente de Papai Noel. Como o Natal já está aí à vista, eu enviei esse tema para poder ler para vocês. Então, o título é Esperando Papai Noel. Mais uma noite de Natal. No céu azul, estrelas aplaudem a lua cheia, majestosa e soberana, que estende um tapete alvo para a passagem da carruagem dos sonhos, formadas pelas nuvens dinâmicas vestidas de neve. Minha esperança não morreu. Meu sonho pueril insiste em permanecer de pé. É inabalável. O brilho de meus olhos aumenta na véspera do Natal, colorindo o horizonte ao pôr do sol. Jamais direi adeus às ilusões que alimentam meus sonhos de criança. Minha rua e minha casa nunca tiveram decoração natalina. Apenas a luz da lua vazava as frestas do telhado e decorava as paredes, animando minha imaginação, que
teima arquitetar a euforia das crianças que ganham presente de Natal. Hoje, não vou dormir cedo. Todos os anos, encolho-me ao cair da noite, na esperança de constar na lista de Papai Noel. Quando amanhecia, constatava que não havia presente embaixo de minha rede. Levantava-me impetuosamente para ver se Papai Noel havia deixado na porta da rua, na sala, no quarto de minha mãe. De volta, minhas lágrimas molhavam o chão batido do piso de minha casa. Meu curió na gaiola não cantava cedo. Como de costume, parecia solidarizar-se com minha decepção. Aprendi que Papai Noel dava presentes para crianças, sejam ricas, sejam pobres, o velhinho sempre vem. Mas esqueceu de mim. Meu coração ficava batido, quase parava. E de dentro do silêncio, blindado pela inocência, resmungava: ó Deus, por que Papai Noel se esqueceu de mim? Por que Papai Noel só lembra das crianças que chegam de carro na escola? Este ano, escrevi uma carta para Papai Noel e pedi para minha mãe enviar pelo correio. Falei que neste Natal ficarei acordada até o alvorecer, mesmo sem a ceia da meia-noite, mas cheio de esperança de sorrir ao ouvir o sino que anuncia o ho-ho-ho e ser feliz, pelo menos em ver Papai Noel passar em seu trenó, como vejo no céu formado pelas nuvens em movimento. A esperança é um exercício de paciência e não deixa o sonho acabar. Antecipadamente, feliz Natal e próspero Ano Novo. Obrigado. Muito obrigado. Nestas condições, já que o Samuel leu a sua prosa no seu conto, é a minha vez de apresentar a minha prosa. Só que antes de o fazer, eu faço um pequeno esclarecimento. Estou a preparar um encontro virtual para maio de 2022, mais precisamente no dia 5 de maio, que é o Dia Mundial da Língua Portuguesa, segundo a Organização das Nações Unidas. Nós vamos utilizar as cartas portuguesas atribuídas a Mariana Alcoforado para falarmos em língua lusitana do amor no feminino. Estabeleci um paralelo entre a freira portuguesa e Tu Li Neng, a protagonista da peça teatral O Pavilhão das Peónias, um clássico da literatura chinesa escrito por Tang Shen-tzu, um autor do século XVI, 1598, conhecido também como Shakespeare chinês. Carta a uma alma gêmea. Saiba, minha amiga, que eu era nada antes de o encontrar. Circunscrita no universo criado por meus pais, embutida pelas vivas cores da obediência, lealdade e piedade filial, que foram transferidas para os fios de seda das minhas laboriosas mãos, bordavam ao ritmo da conjugação do verbo aperfeiçoar, fui desenhando um mundo muito meu, privado e, sobretudo, solitário. Eu era bela porque os outros me diziam tal. Eu era dócil porque desconhecia o gosto da indisciplina. Cultivei virtudes sem nunca ver os seus viçosos rebentos, verdes jade orvalhados de frescura e muito menos os suculentos frutos que todos diziam serem saborosos. Mas eis que ele chegou, trazido pela brisa primaveril, que transportava também aromas inebriantes que inundaram os meus sentidos e despertaram em mim
a curiosidade de explorar o jardim, de conhecer a Alásia, as rosas, os lírios, os nenúfares que emergiam suas cabecinhas de pétalas coloridas, acima das folhas verdes e robustas que flutuavam plácidas à superfície das águas transparentes. Como aquelas flores aquáticas que transgrediam o seu mundo de imersão e submissão, eu escapei-me das altas paredes que me rodeavam, levada pelos passos excitantes da descoberta, perseguindo deslumbrada cada surpresa que surgia. Antes de contemplar por completo uma, já outra surgia no canto do olho a cativar a minha atenção e outra ainda se desviava os sentidos da sua direção. Vi as cores que me eram dadas a conhecer, mas possuídas de nuances diversificadas em tonalidades impressionantes e combinações surpreendentes. Vi um arco-íris de vibrações que acompanhou a minha incorporação nestas cromáticas, odoríferas e emotivas aquisições sensitivas. Como se isso não fosse bastante, os insetos rasgavam o ar em voo rápido e retilíneo uns, enquanto que outros traçavam arcos ondulantes e circunvalações elípticas num universo aparentemente vazio, mas pleno de atrativos que os faziam indecisos, perdidos. As abelhas zuniam à minha volta e iam sem cessar beijar as flores, mergulhando suas línguas nos ocultados nectários, sugando-os com um prazer luxurioso. Oh, a minha face ruborizou. As asas das borboletas, no seu leve esvoaçar, afagaram meu rosto irrubuscente, envergonhado da inusitada intimidade. Depois, suspendi a minha respiração ao dar conta de duas libélulas, de asas membranosas, finas e brilhantes, muito quietas, unidas pelas caudas, paralisadas de êxtase, poisadas num botão de flor, por desabrochar, mas feliz de energia orgásmica. Senti um frémito incomodar o ritmo desenfreado do meu coração palpitante, enquanto uma labareda de fogo queimava meu baixo ventre, devorando-me o corpo. No ar, espalhava-se o canto alegre do corrupião. De repente, senti-me tão exausta da exaltação que fugi do jardim, a passos corridos para me recolher no quarto, a minha zona de conforto, a alcova, onde poderia sentir-me segura e longe, voluntariamente afastada da origem das sensações, que era uma completa novidade para a minha pureza. Depressa, meu corpo cansado foi invadido pela mole sonolência que fez repousar. O descanso não foi longo e vi-me de novo no jardim acompanhado por ele, que me descrevia horizontes desconhecidos. Sua figura, seu falar e seus modos acaloraram-me, ao ponto de eu desabotoar a gola da minha veste para permitir que uma frescura carinhasse o meu colo. Depois, afrouxei a cinta da minha saia para que pudesse libertar para o ar um suspiro murmurado. Sem saber como nem porquê, prostrava-me um monte de jade alvo imaculado num leito de peónias, diligentemente regado pelas frescas águas da chuva, oriando umas nuvens que flutuavam bem no alto de um céu risonho, azul, radioso. Foi uma pequena, deliciosa morte que quase me matou, embora morresse de verdade. Ressuscitada, procurei-o vezes sem conta, entre a folhagem do bambual, do jardim, ou escondido nas esquinas arredondadas das rochas animalescas dispostas à volta do lago, talvez para me surpreender com um sorriso luminoso. No entanto, não houve sol ou luar que conseguisse trazer-me a sua sombra, nem aragem que fosse capaz de devolver-me o perfume do seu corpo. Sua voz calou, mas uma vibração no interior labirinto do meu ser continuou a marcar presença. Ele possuía-me por dentro. Meus braços ávidos cingiam o vazio. Desalentada, morri de amores por ele. Só podia viver sonhando. Em morrendo, vivia nem que fosse no além,
para todo o sempre, eternamente. Haverá alguém que tenha amado tão intensamente quanto eu o amei, sendo ele sonho, imagem ou realidade? Será que o meu amor por mim é suficientemente forte e leal para resistir às intempéries dos tempos? Afinal, o amor só é amor se for intenso e capaz de fazer morrer quem vive, ou possibilitar ressuscitar aquele que por ele morreu. De onde vem o amor? Como ele se apresenta? Fogo ardente? Ansiedade? Perfume de peónias ou rosas desfolhadas? Conjunto de palavras doces? Frases delicadas, leves como penas arrastadas pelo vento que sobrevoam mares e oceanos e lançam âncora em portos de abrigo, como as cartas clandestinas transportadas por enigmáticos mensageiros? Ou será a recordação de um gesto, de um beijo ou de um olhar, a centelha mais ardente do que todas as palavras ditas ou escritas? Também tu, fechada num caucho de conveniências sociais, verás um dia entrar porta adentro uma luz que te cegará. Como eu, tu nada eras antes de o encontrar. Serás inteiro quando o descobrires. Nele acharás a tua alma. Por ele perder-te-ás. Para existir eu escrevi meu retrato e guardei, enquanto que tu te revelarás pelas palavras escritas, em letra miudinha, perfeitamente desenhada, mas também sobressaltada de dúvidas, esborratada de desalento, a insistências missivas de uma incessante busca. Porque me chamaste nos teus braços? Porque me mentiste nos nossos beijos? Procurarás saber onde, como e porquê. Por que lugares ele vagueou e que sorrisos ele admirou? Pensas que, comparando a outras, as suplantas? Não raciocines. A razão, pouco ou nada, pode frente à paixão. Buscas a felicidade, tomando da afeição uma quimera. Amas mais o amor que o objeto do amor. Procuras por ele, mas é a ausência dele que tu desejas, pois o sofrer trará o que retiveste dele. A carícia, a doçura, o sorriso. Consomes-te em palavras, mas o silêncio assume maior valor, porque nele cabe tudo, o teu universo, o dele e também o vosso mundo. Naquele ponto da planície, onde o viste surgir e depois esvanecer, nascerá uma árvore chamada paixão, e como uma fênix, será consumida pelo fogo para ressurgir exuberante das próprias cinzas. Só viverás enquanto te desembaraçares do sofrimento, recalcitrante, aferroado no teu deleite mórbido e o libertares. Ele fugiu de ti. Foi para longe. Para terras de França. Deixá-lo, Mariana. Esquece esta existência material. O nosso aroma é feito de partículas que permanecerão suspensas na galáxia do tempo para intoxicarem os corações apaixonados. Amando até ao infinito, cumprimos o nosso destino de desejar a imortalização. Assinado, Tu Li Neng. Submeti esta carta à vossa apreciação com o propósito de depositar a semente da curiosidade nos vossos espíritos para o evento do próximo ano. A seu tempo, dar-vos-ei notícia. Entretanto, chamo a atenção para as pinturas que ilustraram a minha leitura, que são da autoria da enfermeira Josefina Ho, As Peónias, e a Desesperada do Li Neng foi pintada por mim. Só que, com a pandemia, não houve tempo para o enquadrar. Muito obrigado. Passamos então agora para a pintura. E na pintura eu vou-vos mostrar Caruso na personagem de Mário Cavaradossi. Mário Cavaradossi foi um pintor na ópera Tosca, de Puccini também, que na altura pintava uma imagem de Madalena segundo uma figura que aparecia rezando na igreja.
uma beleza muito diversa da Tosca, da sua amada. Ora, pinturas são bonitas, o que a Carolina tem para nos mostrar? Ora, viva, viva vocês todos. Obrigada, Josiane, obrigada, Shiva. O vosso carinho e muito trabalhinho permitiram que hoje nos reunamos aqui para este segundo encontro, esperando por outros, enfim, com a nossa presença. E segundo aquelas palavras da Josiane, tomara que realmente fosse num país africano no próximo ano. Ansiamos todos por ver essa promoção. Olha, eu presumo que as... Como é que é as imagens? Desde que fales, nós apresentamos. Ah, ok. Portanto, eu, nesta ocasião, vou partilhar convosco três faces da minha pintura. Primeiro, é uma peça em que eu pinto as minhas borboletas. Gosto muito de pintar as borboletas porque... O prazer que tenho em conjugar as diferentes cores é único. E, portanto, presumo que vocês estão a ver neste momento essa peça. É uma caixinha em forma de coração, com várias borboletas pintadas, bastante coloridas. Depois tenho duas outras peças que têm um fundo preto, e que eu intitulei O Coração de Viana. Temos aqui a Luísa connosco, ela já conhece algumas daquelas peças que eu pintei há uns há 2 anos, quando foi a minha exposição em Viana do Castelo, na belíssima sala da Câmara Municipal de Viana do Castelo. Eu gosto de pintar aqueles corações porque, claro, Portugal está-me no coração, não é? Vivendo longe, toda a minha vida, a maior parte da minha vida foi toda passada longe. Se Deus quiser, então em dezembro está tudo orientado para eu regressar definitivamente. E esses corações de Viana eu pinto-os em placas de porcelana. O fundo preto são placas brancas, as placas são todas pintadas. Como eu tive a ocasião de explicar no ensaio que tivemos previamente, eu pinto com óleos vegetais perfumados de várias origens e que permitem várias diferentes técnicas e pigmentos naturais, minérios. O preto que vocês veem nessas duas imagens, dois corações de Viana diferentes, o preto é pintado e o brinco, os corações são brincos que são pintados a relevo e ouro. Depois tem um outro trabalho que dedico ao Oriente, que fez parte da minha vida por décadas. E é uma homenagem que eu faço à grande pintura japonesa do Imari. O Imari é uma técnica japonesa que foi muito expandida em Portugal, enfim, desde o século XVI. É pintada sobretudo em 3 cores, o vermelho ferro, o azul cobalto e ouro. E esta peça que eu quis evidenciar uma antiga peça de Imari japonesa, portanto pintada não só nas 3 cores clássicas, mas a que juntei também um verde e um amarelo. Acredito que todas elas são são ao vosso gosto e pronto, o tempo é curto. E acredito que gostaram. Um beijinho para todos e obrigada por estarem connosco todos hoje. Certo, então passamos então para Ana Maria Soares Cunha, que está
já conosco, com um quadro lindíssimo atrás dela, mas depois tem outros para nos mostrar. Olá, bom dia Brasil, boa tarde África, Portugal, boa noite Macau. Gostaria de agradecer o amável convite feito e poder estar aqui presente junto a tão ilustres colegas. Agradecer ao Miau, Sopian, a Josiane Rita e ao Chevá pela esplêndida organização desse encontro. Olá, Luísa. Sou de Viana do Castelo, luso-brasileira, já vivo em Portugal há imenso tempo, e numa cidade lindíssima, que é Viana do Castelo. Vou apresentar o primeiro quadro, que é Transculturalidade. No mundo completamente globalizado e segundo a ONU, o número de migrantes no mundo cresceu 41% desde 2000 a 2015. A transculturalidade do ser merece uma reflexão do eu e do outro, que estão interligados dentro de um contexto sociocultural do indivíduo, da sua crença, do seu valor, sua experiência e integração. Essas mulheres que estão inseridas numa sociedade de flores, sociedade essa que pode ser com flores com mais ou menos espinho. O jardim é o mesmo. Os olhares lateralizados espelham as suas experiências. O eu mais observam o outro. Para poderem, com inteligência, sabedoria e serenidade, integrar-se nesse jardim de transculturalidade. O segundo quadro, pintado em técnica mista, em tela, é um protesto, é uma sensibilização. Segundo a organização britânica Save the Children, foram raptadas nos últimos 3 anos e meio, desde que começaram os ataques jihadistas no norte de Moçambique, dezenas de crianças. A organização reconhece que cálculos são por defeito e que os números podem ser muito superiores aos seus identificados. Este quadro é uma pequena forma de protesto e sensibilização numa situação dramática que se passa em Moçambique. Estes anjos que aqui retratei em tons de cinza, azulado, significa o roubo da alegria, da inocência, da destruição de uma infância saudável, interrompida por bestas, cobardes, escondidos na mata, à espreita dos anjos de África. Obrigada. Obrigado. Portanto, é agora a vez da Jussara apresentar a Mata Tropical Florida, sim? Esse trabalho, eu gostaria de saber se está sendo projetada a tela sobre a Mata Florida. Quando começares a falar, ela é projetada. Jussara, fala só. Tá, então eu só falo. Bom, o que importa na arte é que a arte é libertária. E como diz Nise da Silveira, que foi a precursora da arte-terapia e que trabalhou a arte, a pintura, nos idos de 1980, ela trabalhou com as pessoas presas dentro dos manicômios. E ela deu essa oportunidade da pessoa retornar ao mundo, o mundo de uma maneira participativa através da pintura. Então, esse meu trabalho é a Mata Atlântica, Florida, que é uma pintura sobre tela, que foi feita em 2008. Eu fiz Parque Laje com Suzana Quiroga. A Parque Laje é um dos centros culturais da UERJ, no Rio de Janeiro, na Gávea. Entre Gávea e Jardim Botânico, e lá a gente teve a oportunidade de experimentar novidades, experimentar várias tintas,
experimentar suportes. Então, nesse momento, eu trabalhei as diferentes maneiras de você mostrar um quadro. Esse quadro é um retângulo completamente torto, ele realmente é isso mesmo, ele não está mal fotografado, mas ele surpreende também, não só pela vibração das cores, que é a nossa mata brasileira, que a gente observa essas cores fantásticas do vermelho, do verde, do amarelo nas nossas flores, mas também não está confortável ao seu olhar o desenho retangular clássico. Ele é completamente torto. Então, foi uma oportunidade de repensar. Nós éramos um grupo de estudo. Nessa época, até a Beatriz Milhazes era uma das participantes dessas oficinas e hoje ela é internacional, mundo afora. Porque nós temos que aproveitar a oportunidade da arte para mostrar várias coisas. Eu posso mostrar também a escultura agora ou falo depois, Chico? Depois, faz favor. Tá. Bom, então, o que é importante é que, através da beleza das cores, através da oportunidade das diferenças, que quando você pinta, que você vai mostrando o seu coração aberto. A Anísio da Silveira chegou a levar para Zurique as exposições dos pacientes que eram praticamente reclusos no Hospital Pedro II, no Engenho de Dentro. E ela depois abre as portas para a casa das Palmeiras, que aconteceu no Jardim Botânico, onde ela trabalhava as crianças, trabalhava os adultos, e ela também criou a primeira oportunidade dos pacientes terem seus bichos por perto, porque ela achava que tanto um gato quanto um cachorro ele podia ser terapêutico, porque ele trazia amor ao paciente. Então, eu acho que essa oportunidade que nós que somos médicos que temos que lembrar sempre, de dar a oportunidade da voz, dar a oportunidade de trabalhar as mãos, trabalhar também, às vezes, até em grupos, né? Um ajudando ao outro e descobrindo, porque a arte sempre vai ser uma oportunidade de trabalho, de vivências trocadas. E essas vivências trocadas, às vezes, tiram uma pessoa da depressão, tira uma pessoa do isolamento. Nós passamos agora por essa pandemia e vimos o quanto isso repercutiu nos nossos amigos. Tive muitos amigos depressivos. E nós, através do livro e da literatura, também demos essa oportunidade, porque a escrita também é criativa e ela nos libera. Então, a arte, sempre a arte, e mais uma vez a arte, dando oportunidade ao ser humano de resgatar a sua qualidade de vida, de fazer essa interação com o mundo melhor. Muito grata, Chiva, e muito grata, Josiane Arruda. Obrigado, Jussara. Era a vez da Dulce apresentar as pinturas e, como ela não conseguiu alocar, mandou-me o texto que eu vou ler e apresentar algumas das pinturas que ela queria mostrar. O texto dela intitula-se Fausto Sampaio, o pintor viajante, recordado no dia de São Lucas, o padroeiro dos médicos e dos pintores. É recordando Fausto Sampaio, 1893-1956, que a 18 de outubro comemoramos São Lucas, o padroeiro dos médicos e dos pintores. Viajamos com ele pela pintura gravada em tela nos anos 30 por mares nunca antes navegados. E recordamos, pelas palavras da sua filha Teresa, aquele menino nascido em 1893, a quem são reconhecidos dons artísticos especiais, que cresce diferente, olhando os seres e as coisas com a certeza de os compreender na plenitude de uma alma que os outros não veem, com o mesmo olhar. A incapacidade auditiva desde a infância reforça os seus dotes e, dada a sua grande sensibilidade, vê na pintura um meio de se expressar e de comunicar. Incentivado por Columbano, Malhoa e Sousa Pinto, a primeira geração dos pintores naturalistas e contemporâneos na arte, em 1926 vai para Paris, para escolas livres, e estudar até 1930,
permanecendo sob a direção do mestre Émile Reynard, explorando temas sobre figuras humanas e paisagísticas e pintando sobretudo Paris e Portugal, onde se observam atmosferas luminosas e a utilização densa de pigmentos. Fausto Sampaio percorreu, ao longo da sua obra de pintor, várias escalas de influências. Elas entrelaçaram-se de tal modo na sua pintura que mal se distinguem a separação entre o homem, capaz de fortes emoções, o etnógrafo amador e o pintor profissional. Depois das primeiras experiências, procura novas rotas após viajar pela África Portuguesa e por São Tomé, que visitou várias vezes, viajou pelo Oriente, também por Moçambique, Massacar na Indonésia, Indochina, Singapura, Malaca, Índia, Goa, Damão e Dio, demorando-se principalmente em Timor e Macau, manifestando as suas obras a profunda influência do ambiente em si, o seu desejo apaixonado de viver o que vê e transmitir o que sente. Fausto Sampaio foi um verdadeiro mediador de culturas através da sua obra de representação pictórica, que se inscreve na tradição naturalista da pintura, sendo testemunho ocular desde a exuberante natureza dos trópicos e de suas gentes e o exotismo dos costumes nos registros etnográficos que predominam atmosferas com diferentes luminosidades, onde se verifica a influência do impressionismo francês. Sobre Timor, destacam-se as obras como A Espera do Governador e O Grande Chefe Timorense, entre outros. Penso que podem mostrar ou não estas pinturas. À Espera do Governador e O Grande Chefe Timorense. Esta é a Espera do Governador e O Grande Chefe Timorense vai aparecer a seguir. Precisamente. E esta é precisamente uma fotografia feita pela Dulce na visita que fez à casa do pintor na Anadia. Em Macau, onde chega pela primeira vez em 1936, particularmente para nós que vivemos aqui, retrata nas suas telas, majestosamente e com grande emoção, locais e pessoas que nos são familiares, como a Avenida 5 de Outubro, as figuras da Casa do Jogo de Fantin, a Avenida Almeida Ribeiro à noite, o Pagode da Barra, as ruas e travessas, as escadinhas, as casas de chá, os leitores das chinas, os curandeiros e as famosas cantadeiras vestidas com elegantes cabaias, e a porta do cerco ou os juncos e os tancares e as várias figuras que pinta ilustremente, como a deusa da misericórdia, a macaense Maria Leitão e a figura austera e sublime do superior da bonzaria, que numa carta dirigida ao pintor expressa o seu aspecto, o seu apreço. Fausto Sampaio é um pintor de uma habilidade suprema e inexcedível. O seu pincel tem olhos, cérebro e alma. Na verdade, e como refere Maria de Aires Silveira no catálogo Fausto Sampaio Viagens no Oriente, a cor e os conteúdos formais das suas telas teve um impacto visual cromático que coloraria o monocromático taciturno cenário nacional da época do Estado Novo em Portugal, vivenciando através da cor as suas impressões de viagem ultramarina. Apesar de pensar a viagem de Fausto Sampaio e o seu pensamento estético ultrapassa o que normalmente se entende, se estende por distância de um ponto a outro. A viagem é, portanto, um produto e um resultado interno e externo do pintor viajante, esse artista temporariamente nómada. Como dizia José Vicente Jorge Filho, advogado e amigo de Fausto Sampaio, a ida de Fausto à China
foi como a Embaixada Artística Portugal Novo, no seu movimento ascensional de renovação, enviou ao Oriente, e não podia ter sido mais bem escolhido o embaixador. Portanto, esta é uma homenagem a Fausto Sampaio, um pintor do Império Lusitano, e também que passou por Macau, e também homenageamos São Lucas, que no dia 18 de outubro, segunda-feira, comemoramos o seu dia. Antes de nós passarmos então para uma outra modalidade, tenho e vejo na tela duas pessoas. O Adriano, se conseguir dizer agora o seu poema. Adriano? Sim, sim, alô? Ótimo! Para, viva, viva, viva! Pode falar. Obrigado. Obrigado. E imensas desculpas, estou numa zona com muitas dificuldades de acesso à internet. E vão as minhas saudações a toda a equipe deste encontro e a equipe organizadora também do evento, agradecer por esta iniciativa e que haja mais encontros deste gênero para cultivarmos mais a nossa arte e cultura dos nossos países. Obrigado. Passo já a apresentar o meu poema com o título Filantropia. Filantropia. A arte de viver a vida pelo amor à humanidade é o que traz o saber. O saber é o que traz o prazer. O amor é o que traz o poder de viver a vida pela humanidade. A dor ensina a amar a vida humana pelas dores que nos dana. O prazer pela vida humana é a razão da filantropia, que é a razão da simpatia. Viver num mundo filantrópico é do intuito saber do mundo filosófico. Ah, que bom, que bom, que bom viver num mundo filantrópico, com vida filantrópico e é dom. Obrigado. Muito obrigado, Adriano. E uma vez que o Adriano entrou na modalidade de poesia, e eu vejo também o José Fernando Tavares, que tem também dois poemas, Sem Razão e Paixões Expostas. Pode o José agora ler-nos os seus poemas? Pois não, muito obrigado pelo convite. Agradeço a participação na qualidade de presidente da SOBRAMES, Sociedade Brasileira de Médicos e Escritores, seccional Pernambuco. Então, eu vou ler dois poemas do meu último livro, Paixões Expostas, que está à venda na livraria Amazon. Então, o primeiro poema, que dá título ao livro, Paixões Expostas. Paixões expostas, coração ferido, sangrando pela dor de só sentir. Sem perguntas, sem respostas, sem razões. Só paixões, paixões expostas. Agora eu vou ler o segundo poema, que está na programação, que é Sem Razão. Sem amarras, sem normas, sem censuras, transito por inteiro. Sou o que sou, simples assim. No fim, a loucura venceu a sensatez. Por caminhos distorcidos, saio do limbo, da escuridão, entro em outra dimensão. Sem sombras, sem sobras, sem razão. Muito obrigado. Obrigado, José Albuquerque Tavares. Vejo também que a Dulce Quintela está alocada, simplesmente com o meu nome, mas isso não faz mal, como ela é brilhante, eu não levo nada a mal. Dulce, se faz favor. A Dulce não, Maria Luísa. Maria Luísa Quintela. Então, olá a todos. É um prazer estar aqui com vocês. Não sei como é que faço para aparecer na tela, mas pronto, estou aqui, estão-me a ouvir com certeza. Tive algumas dificuldades em entrar. Muito obrigada, Shiva. Muito obrigada por mudar o seu nome. Mas pronto, aqui estou. Gosto muito de os ver, de os rever.
à Josiane, é sempre um prazer, ao Chivá, ao Helder e a pessoas de Viana do Castelo, como a Ana, que hoje temos aqui, a Arlinda, que tem alguma ligação a nós também. Então, se me permita, eu vou ler o texto, que é um pequeníssimo texto que se chama A Arte com o Coração nas Mãos. Estão-me a ouvir? Sim? Sim. A Arte com o Coração nas Mãos, 3 minutos para uma reflexão. Não sei como dizer-lhes, meus amigos e confrades, mas na arte o meu coração está tão dividido entre um mundo fraterno que agora aqui sinto representado e um mundo observado de guerras e violência, muito sobre as mulheres e por crenças desajustadas aos tempos de hoje, que não consigo ver, no momento atual, só o lado poético que tanto nos dá felicidade. Ainda que a felicidade seja efêmera e de definição longa ou impossível, melhor seria a felicidade expor o termo tão claro e ambíguo simultaneamente. Uma felicidade que partilho com os que agora aqui presentes, que de diferentes nacionalidades se unem pelo prazer de ouvir o que os outros e cada qual cria e sugere no mundo das ideias e da representação artística, numa tolerância para além das diversas crenças e culturas. Assim, com o coração nas mãos, desejaria que a arte em todo o mundo, mais do que causas particulares, abraçasse de forma mais acutilante a resistência, aquele outro lado deste depautério de gente com um poder porque pode e faz morrer tantas pessoas inocentes. Nunca acreditei que a arte fosse, sobretudo, de causas, e não quero defender esse ângulo. Mas também não quero ignorar, em algum momento mais crítico, a arte, sendo sublime ou irreverente, transcende os acontecimentos sociais humanos, tornando-se mais uma narrativa das emoções, inteligência e perplexidade, mais íntima, mais individual, transitando para o coletivo. Captada de diferentes formas pelos que elaboram e depois por outros que a apresentam e ouvem. Mas hoje não consigo deixar de pensar com o coração nas mãos, nas milhares de pessoas que vivem vidas infernais, porque o poder no mundo caminha por gente sem arte no coração. Se somos médicos, é porque de alguma forma adoramos ciência e em algum momento da nossa vida entendemos idilicamente que a nossa missão seria salvar, tratar, modificar e intervir na saúde e bem-estar de todos. A arte salva. É desta forma de recortar para o não visível uma certa alma que paira, que trato aqui, não só o efêmero, mas o sofrimento de milhares, milhões de mulheres pelo mundo fora. Milhões de seres humanos em fuga do horror, mas cada vez mais com o coração nas mãos. O tacanho mundo de maltratar o outro, o humilhar ou infernizar, ganha caminhos pelas armas criadas por tantos que se dizem em paz. A contradição não augura nada de bom no extermínio de guerras, que serão sempre medievais, por mais tecnológicas que se apresentem. Até que todos, sem exceção, sejamos seres humanos de pleno direito, o percurso será tortuoso. Nada existirá em harmonia. E os nossos olhos e ouvidos resultarão incansáveis, e o poema único e primordial não nasce. Assim, a medicina, a arte, a poesia, as ideias, só elas nos podem salvar por serem sem limites, para além de barreiras de aparência intransponível, que a arma seja. Palavras, tinta, cor, escultura e a medicina, nosso eterno paradigma, de coração, afetos, arte e ciência. Temos presente nestas mãos e, sobretudo, no efêmero coração acossado de inquietação, de que a morte de qualquer um é a morte de parte do universo. E de coração nas mãos, por aqui me fico. Muito obrigada, colegas. Obrigadíssimo. Muito bem, Luísa, parabéns. Muito bom, muito bom. Obrigadíssimo, Luísa. Obrigada, gosto em ver-te. Então olá, vamos passar viva. Para o artesanato e para esta modalidade. Eu escolhi Enrico Caruso na personagem de Elazar da ópera La Juive de Fromentel à Lévis.
Elazar é um judeu refugiado em Constance, em 1414, que desafia as leis cristãs que, anos antes, mandaram os seus filhos para a forca. É um joalheiro que trabalha o ouro como ninguém. Caruso, para encarnar esta personagem, conviveu com os judeus, aprendeu o modo deles cantarem e rezarem, e calçava sapatos maiores para poder arrastar os pés, como via fazer os rabinos. A artesão mais hábil que o ourives? Provavelmente a Maria José Leal nos vai dizer que sim. O seu microfone, Maria José, está desligado. Maria José, liga o microfone, se faz favor. Foi um grande gosto estar nesta reunião. Na outra intervenção estava recém-chegada porque tive muita dificuldade em entrar na rede. Eu estou na Ordem dos Médicos porque hoje à tarde temos o encerramento da nossa semana. E dar os parabéns e um abraço fantástico à Josiane e ao Chivá, que mantêm viva esta ideia e este envolvimento fraterno da UMIAL. Um grande abraço para vocês os dois, extensivo a todos os outros participantes e aos que também que não podem estar, mas vocês são fantásticos e à imagem do primeiro encontro, este está muito melhorado. Eu queria, portanto, mostrar, que vocês não, eu não consigo ver as imagens das obras. As imagens, eu não sei se os outros veem, mas eu não vejo as imagens, não vi as imagens das outras obras que foram apresentadas. As obras estão apresentadas no Facebook e a Márcia, inteligentemente e com muito, muito gosto, tem estado a mostrar através do seu telemóvel aqui no Zoom. Portanto, Maria José, pode falar. Foi uma ótima ideia, Márcia, foi uma ótima ideia. Ok, mas eu até à data ainda não vi nenhuma, desculpem lá. Pronto, mas agora a sua está atrás, portanto já vejo a tapeçaria, pode apresentá-la. Pronto, de maneira que isto, eu faço tapeçaria de uma maneira quase compulsiva e quando não opero, portanto eu sou cirurgião, e quando tenho fase em que eu opero menos, compulsivamente faço tapeçaria. A tapeçaria, portanto, é uma arte ancestral que eu descobri por volta dos 20 e poucos anos e que me ocupa as mãos, ocupa-me a mente e ocupa-me a imaginação. Ora bem, esta tapeçaria que eu propus, Eminências Ocultas, é a reprodução de um cartão do José Pinheiro, que é um artista que não é conhecido, portanto isto é a capa de um jornal de bairro e eu achei que era muito apropriado ao tempo em que vivemos, em que estamos completamente amestrados, marionetes, julgados por iminências que nós não sabemos exatamente quem são, portanto os nossos governantes, os visíveis, são apenas intermediários, as tais iminências ocultas. O José Pinheiro não deu título a isto, é uma capa de um jornal, de um jornal de bairro, portanto não tinha título, tinha o nome do jornal do bairro. Eu dei-lhe o nome de Iminências Ocultas porque eu acho que, não sei qual era a ideia dele, não o conheço pessoalmente, mas ilustra muito bem as sociedades em que vivemos agora e que vivemos sempre. Sempre vivemos assim, portanto há sempre iminências que nós não conhecemos, que não sabemos, que têm intermediários que julgam que estão a beneficiar de ser intermediários, mas às tantas não são. E de modo que, não sei, eu vou mostrar aqui uma reprodução em papel, não sei se se vê melhor nem se não, não sei se vê, talvez não se veja. Pronto, isto é muito lento, mas vem o que está atrás. Ora bem, e eu habitualmente a todas as minhas tapeçarias faço um poema alusivo, um poema curto para ir às exposições e portanto este está agora aqui na exposição da Ordem dos Médicos organizada pelo Pedro Miguel e está cá na... Ai, agora está-se a ver, agora está-se a ver a imagem. Ora bem, Iminências Ocultas.
Isto é uma tela que tem 47 por 36 cm, bordada a fio de algodão e em frilo, com pontos longos, cheio de pé de flor, arraiós e arraiós cruzado. Eminências ocultas. Sem nome, sem rostos, ninguém conhece, ninguém viu. Braços efetores maneiam bonifrados submissos e joguetes gratos fazendo de balotadas capriolas e piruetas numa gaiola vigiada em cerca de falsa segurança. Muito obrigada, foi um gosto ver-vos e espero que realmente no ano seguinte nos possamos encontrar, não virtualmente, mas também virtualmente, mas abraçarmos uns aos outros. Muito obrigada. Muito obrigado, Maria José. E eu agora tenho que sair, porque tenho que sair, porque a seguir já tenho ali os convivas para a nossa sessão de hoje à tarde, em que vai ser apresentado o livro e mais coisas. Muito obrigado, foi um gosto imenso ver-vos, que há muito tempo já não nos víamos, Moçambique, Macau, Cabo Verde, todos esses. Angola, eu não me conhecia o nosso colega Luís Plano. Bernardino. Muito gosto. Tá, muito obrigado, Maria José. Vamos então passar para a escultura. Esta modalidade, eu escolhi a personagem Tomás Longo, do filme mudo de 1918, My Cousin, de Eduardo José. Caruso interpreta dois papéis, ele próprio e o primo Tomaso, que é um pobre artista e escultor que diz ser primo do famoso tenor Enrico Caruso, e que brincavam juntos em terras italianas antes de emigrarem para os Estados Unidos. Ora, ninguém acreditava nisso. Tomaso foi visitar o primo, portanto, o próprio Enrico Caruso, e ofereceu-lhe um busto de gesso. Jussara, que materiais você utilizou, então, nas suas obras? Obrigada. Eu vou mostrar, você podia repetir, por favor? Eu vou mostrar a escultura, Tchê. Não mostra, porque nós temos a imagem. Fale só. Sim, mas é a escultura que eu estou mostrando agora? Certo. Sim. Bom, então, o que é importante é que eu trabalho com as mãos desde criança. Eu trabalhava com lama fazendo escultura. Então, acabei sendo cirurgiã geral, que continua sendo um trabalho manual. E esse olhar sobre a mulher sempre foi importante. Eu, em 2008, eu fazia parquilagem, então eu trabalhava também na Casa de Cultura Lara Alvim, com Lígia Torres, trabalhava com papier-mâché. Então, surgem as mulheres em que eu trabalhava estruturas aramadas e papel, e também massa de papier-mâché. E sempre trabalhei a voz da mulher nesse início, em 2008, quando eu presidi a União Brasileira dos Escritores do Rio de Janeiro. Porque é importante um texto que eu fiz agora, aqui, que nós publicamos na Feira de Lisboa, os mini-contos da Abrames, e que eu digo assim: se a voz feminina silenciada trilhou vários caminhos, aponderou-se até mesmo seu pseudônimo masculino, que só lhe devolvia seus escritos em temas permitidos, como educação, saúde e família. Hoje, essa voz se reflete na literatura, através da prosa e da poesia, em livros infantis, romances, chegando a comunidades, bibliotecas e a todos os lugares mundo afora, falando em palestras ou no boca a boca, onde seus conceitos ela vai divulgando, por onde ela for. Você aí ainda está na gaveta? Usa rabiscos em papéis e não mostra para ninguém? Por quê? Você poderia mover o mundo, lutar por seus ideais, saia do escuro, clareie suas opiniões. Já leu escritoras como Coraci Bessa, Marcia Telli, Arlinda Lamego, Josiane Arruda, Eliana Calisto, Fátima Darcinetti? São acadêmicas da Abrames que levam a sua opinião mundo afora. Descubra novos caminhos, busque iniciar a primeira letra, digitar o primeiro texto, dividir com um amigo seus escritos. Não adote um gato ou um cachorro, adote a você mesma. Fuja da rotina, abrace o desconhecido, permita-se, vá em frente, mulher. Aí surgem essas esculturas aramadas
em que eu trabalho esse feminino, né? Eu são esculturas retorcidas e que eu expus na Casa de Cultura Laura Alvim em 2008, depois expus também no Hospital Servidores do Estado, onde eu trabalhava a Comissão de Humanização, em 2006. Eu acho importantíssimo a arte ser mostrada, essa oportunidade que você também trabalhar em comunidade. Eu faço oficina de arte com material reciclado em comunidades, em escolas. Eu trabalho a criança trabalhando o lúdico e o lírico de uma maneira integrada. Então, é pet, é copinho de geleia, é copinho de iogurte, e a criança vê surgir. Eu fiz uma oficina trabalhando o jacaré, em que eu peguei um barbante enorme e fui amarrando os rolinhos de papel higiênico de papelão, e as crianças correram corredores achando que estavam trabalhando e estavam percorrendo com o jacaré. Foi inesquecível. Eles disseram para o retorno no zap da minha filha que foi a melhor aula que elas tiveram na escola e pediram que eu voltasse ano que vem. Então, eu acho isso. A gente tem que trabalhar a fantasia, a magia, e a literatura nos dá essa grande oportunidade, como a arte, a escultura e a pintura. Muito grata. Muito obrigado, Jussara. E então passamos para a outra modalidade, que é a fotografia. E para isso eu escolhi a personagem Cânio, que Caruso se notabilizou da ópera verista Os Palhaços, de Ruggero Leoncavallo. Novo até hoje tenor que suplantasse Henrique Caruso neste papel. Na área mais famosa, ele diz: recitar, preso neste delírio, não sei mais o que digo, nem o que faço. Esforça-te, é preciso. Afinal, não és um homem? Ah, não, tu és um palhaço. Veste o fato, enfarinha a tua cara, as pessoas pagam para os fazer rir. Esta é a fotografia mais famosa de Caruso, essa que passou e que vocês viram. E, em relação a fotografias, nós temos outra vez João Schwalbach. João, está em linha? Não. Se não estiver, então, Josiane, se faz favor. Criar por meio da exposição... Está presente, viu, Josiane? Josiane, o Anderson Torinho está presente, que vai apresentar a fotografia. Sim, nós sabemos. Obrigada. Bom, criar por meio da exposição da luz, em jogo de contraste e captura de imagens que expressam informação ou contemplação, quem sabe um pensamento aprisionado no tempo, efeito que projeta um olhar que pretende imortalizar uma cena ou simplesmente despertar para um tema. Eu vou chamar o Elderson Kang Tourinho para apresentar os trabalhos dele, que vocês vão ter oportunidade de ver projetados em tela, quem estiver em transmissão pelo Facebook, ou com a ajuda da nossa querida Márcia Telle Coelho, que está mostrando para nós aqui na nossa telona. Elderson, você está convidado. Muito obrigado, Tatiane. Minha saudação a todos. Prazer estar participando desse segundo encontro virtual da UMEAL, União Médica de Escritores e Artistas Lusófonos. É um agradecimento a Josiane Franco, nosso dileto anfitrião Chivá, e também não poderia deixar de agradecer a Jussara Valverde, porquanto ela foi o instrumento que intermediou a minha participação nesse encontro. Nós nos encontramos na região serrana do Rio de Janeiro, a cerca de uma hora e meia onde se encontra a Jussara. E desculpem-me, mas o sinal aqui não é perfeito, caso haja alguma falha. Eu tenho alguns hobbies, e um desses hobbies é a fotografia. Sou médico radiologista, professor de radiologia da Universidade Federal do Rio de Janeiro, nasci na Amazônia, e, embora distante da Amazônia, creiam-me, a Amazônia não sai de mim. Todos os anos eu vou para a Amazônia fazer uma missão muito importante, vou pescar. Pescar a Amazônia, e descobri recentemente que a pescaria, o peixe, é um adjuvante. Eu gosto mais das fotografias dos lagos amazônicos, porquanto
eles representam para mim, no presente momento, uma liberação das tensões. É a minha psicoterapia. E tenho todo ano consumido, no mês de outubro, um tempo no sentido de fazer fotografias. As fotografias que vocês irão ver, fotografias da Amazônia, são fotografias bem diferentes. Só poderão ter acesso a esse cenário quem estiver na Amazônia ou quem ver as fotografias da Amazônia. Escrevi um pequeno texto sobre lagos amazônicos, A Rusticidade do Belo. A estação do ano, a primavera, oferece aos olhos um cenário deslumbrante de cores e formas. Abaixo das águas, no entanto, oferece um espetáculo inesquecível, porquanto despe seus entes, expondo-os num maravilhoso palco, a um só tempo, esteticamente rico e intrigante. É o cenário que eu costumo ver uma vez por ano. Quero agradecer a todos por estarem atentos a essa nossa apresentação e aos organizadores desse evento. Minha admiração, o meu apreço e a minha homenagem. As fotografias que vocês irão ver representam cenários da Amazônia. A primeira que ilustra foi intitulada Cruzes. E essas cruzes, cruzes à beira do rio. E essas cruzes nada mais é que um cemitério, notem, um cemitério que nós encontramos ao longo do arquipélago das Anavilhanas. Anavilhanas é um arquipélago fluvial. Temos mais de 700 ilhas, mais do que Cabo Verde. 700 ilhas ao longo do curso do Rio Negro. Lá, a vida, digamos assim, dos ribeirinhos, poucos ribeirinhos nós encontramos. Mas, em compensação, o cenário que ele nos oferece é muito grande. Por isso, as demais fotografias representam o cenário da natureza nessa época do ano. É absolutamente importante nós vermos essas fotos com cuidado. A fala... Cadê a outra raiz? O que mais, Josiane, nós temos projetado? Raízes. Rio de Janeiro e raízes, você encaminhou. Então, vamos ver a do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, rapidamente, é que nós moramos no bairro de Botafogo e numa posição em que temos a visão todos os dias e todas as horas para o Pão de Açúcar. Pão de Açúcar oferece um espetáculo deslumbrante ao amanhecer. Não há amanhecer igual. Um cenário de cores vivas que nós podemos nos deslumbrar. Sobre ele, escrevi resumidamente. Ao despertar, vivo o alumbramento do amanhecer. Pano de fundo de poesia que ilumina o Pão de Açúcar. Cumplicidade do fotógrafo com a máquina num exuberante espetáculo de cores vivas fazem registros inesquecíveis. Muito obrigado a todos. E as raízes? As raízes. Raízes. Raízes é aquela dos lagos. As raízes estão inclusas nos lagos amazônicos, porquanto elas, quando o rio baixa, o fluxo das águas, de grande velocidade e volume, removem a terra, vocês estão vendo aí, removem as terras que estão sustentando as raízes. Essas árvores que ficam na beira das ilhas, dos lagos e dos rios, certamente, no próximo ano, eu não mais as verei, porquanto a força das águas, o ciclo das águas, irão derrubá-las. E elas serão, digamos assim, um componente dos próximos lagos e dos próximos rios. Né? Elas irão tombar. Isso se vê tanto em árvores pequenas e de médio porte, como em árvores de 25, 30 metros de altura. Não é incomum nós passarmos próximo de um lago, ou passarmos pelas águas de um lago, em que um grande tronco está submergido por conta da derrubada facilitada pela correnteza. Muito obrigado. Dando continuidade à apresentação das fotografias, convidamos o José Manuel Bento Sampaio, nosso confrade de Portugal, para apresentar as duas imagens dele, Casa Azul e Travessia.
Com você, Sampaio. Agora é que me estão a ouvir, não? Neste momento estão a ouvir. Então aí a projeção vai ser feita por vosso meio, não é? Sim. Sim. Ok. Então, a Casa Azul... em primeiro lugar, permitam-me que saúde todos os participantes que ainda não tinha feito de viva voz, que é sempre um prazer, e que saúde em especial a Josiane e o Chivá pelo trabalho imenso que tiveram. Também já agora, sabendo que alguns colegas estão doentes ou que estão com problemas de saúde, desejar as melhoras ao Hélder e desejar as melhoras ao Luís Bernardino, colegas muito queridos e que eu conheço há bastante tempo. Portanto, a primeira foto que eu envio, que está, devem estar a projetar, que eu não estou a ver daqui, mas devem estar a projetar, é uma foto da Casa Azul, que foi tirada na ilha de Santa Maria Açores. A ilha de Santa Maria Açores tem a particularidade de ter várias zonas e cada qual com as suas casas pintadas de uma cor. Esta é esta casa que estou vendo no meu telemóvel neste momento. Esta casa estava isolada e ao fundo há o mar. E acho que fui muito feliz porque ela é um hobby, claro, a fotografia para mim, mas eu não tenho pretensões a ganhar prémios. E esta fotografia ganhou um prémio, ganhou o primeiro prémio do Inatel Nacional, o que me permitiu passar uma semana de férias com esta organização num bom sítio há uns anos atrás. Portanto, tenho esta referência positiva, digamos assim. A outra fotografia que realmente eu mandei é uma fotografia chamada Travessia, que foi tirada em Chaves, e que realmente também foi premiada pela SOPAM, um segundo prémio pela SOPAM. Portanto, acho que fui feliz, tive sorte, não me considero um fotógrafo, considero-me uma pessoa que realmente gosta da beleza e que acha que a fotografia é uma forma de captar, e é preciso ter sorte para captar o momento em que ela acontece, porque todos os momentos são diferentes em fotografia, e a fotografia é uma arte. Muito obrigado por me terem ouvido. Muito obrigado. E já agora faço o convite para o Sampaio e para todos que gostam de fotografia, e não só, para virem a Macau, porque quem estaria aqui a apresentar era o Wilson Wong, que estava alocado e agora desapareceu. E eu aproveito para apresentar as fotografias dele, que ele intitulou O Céu da Minha Terra Natal. São três fotografias, um noturno, que a Márcia pode mostrar agora, que está na tela. Que mostra o lago Nam Van e os edifícios de Macau ao fundo. Portanto, este é um noturno. E depois tem um pôr do sol que é visto da Universidade de Macau. Pôr do sol esse que agora também está a ser visto na tela. E um outro a seguir que é um nascer do sol num outro lago, mostrando a Torre de Macau. Portanto, são estas as três fotografias que o Wilson queria nos mostrar, mas, infelizmente, como ele não está alocado, eu apresentei e peço desculpas a ele por essa má apresentação. Josiane? Bom, eu gostaria de apresentar a vocês uma imagem que eu considero, para mim, poética e muito simbólica, porque foi feita entre uma navegação que aconteceu entre o estado do Amapá e o estado do Pará. Pelo rio Amazonas, é comum nós vermos a população ribeirinha se aproximar de barcos maiores para receber doações, sejam alimentos,
seja vestuário. E essa é uma, era uma família dentro de um pequeno barco, e a mãe e três filhos estavam passeando e se aproximaram. E as crianças ficam muito felizes quando elas podem receber doces, salgadinhos, coisas que elas têm dificuldade, obviamente, de adquirir, porque nós estamos navegando no rio Amazonas, este nosso rio-mar. E me é muito cara essa imagem, porque eu tenho os olhos de rio, porque eu nasci no Amapá, na fronteira com a Guiana Francesa. Então, fui criada em Belém do Pará. E depois da adolescência, o mundo foi recebendo a minha visita, digamos assim. Então, é muito querida para mim essa imagem, porque ela significa a pureza, a carência, a simplicidade, mas, acima de tudo, a beleza abrangente que existe no nosso país, com todas as suas diversidades, com todas as suas dificuldades. Então, era o que eu queria apresentar a vocês, essa imagem captada numa viagem entre o Pará e o Amapá. E eu agradeço essa oportunidade. E agora, nós estamos nos encaminhando para o final do nosso trabalho. Obviamente, nós sentiremos saudade, vontade de estar juntos novamente, porque aqui, por aqui passaram pessoas brilhantes, inteligentes, carismáticas, talentosas, de um coração pulsante de amor. Porque quem se entrega e quem se dedica à arte tem muito amor transbordando. Então, eu só tenho a agradecer, mas especialmente ao meu querido amigo Shiva, que foi um parceiro, é um parceiro sensacional, que merece os nossos aplausos, porque conseguiu uma diferença de fuso horário de 11 horas entre Brasil e China, né? No caso, São Paulo e Macau, conseguiu estar presente, solícito, organizando comigo, captando um pouco das minhas ideias e enriquecendo as minhas ideias com o brilhantismo que lhe é tão peculiar. Quem conhece Shiva de perto, tem a oportunidade de conviver com ele, sabe do que estou dizendo. Então, nunca percam a oportunidade, num congresso, de estar por perto de Shiva, porque é uma pessoa admirável, para quem eu agradeço muito tudo que está acontecendo. E assim, eu também gostaria de agradecer a todos os colegas que estão presentes, aqueles que não puderam participar porque estão doentes, aqueles que conseguiram conectar e de repente sumiram e não conseguiram entrar mais. Desculpo-me pelas falhas de acesso, as informações foram excessivas, vocês sabem, quem convive comigo, eu gosto de detalhar, que é para ter mais ou menos a noção de que as coisas vão dar certo. Mas às vezes não é possível. Mas aqui, para quem não conhece, passaram ginecologistas, obstetras, cirurgiões, psiquiatras, gastros, médicos do trabalho, ortopedistas, oftalmologistas, médicos sanitaristas, da saúde pública, de família, enfim, pediatras. Enfim, passaram talentos, passaram emoções, passaram doações, e é só o que eu tenho a agradecer, porque, afinal de contas, o tempo passou e restou saudade. Nossa viagem acabou e nos deixou gratidão por tudo que foi vivido, pelo tanto que nos foi possível. Agradecemos aos dirigentes da SOPEAM, na figura ilustre amiga do colega e confrade, Dr. Antônio Trabulho. Agradecemos à Fundação Rui Cunha e todos os membros da sua equipe que tornaram este evento uma obra de arte, aqui bem representados pelo Carlos Canita, que está na retaguarda, nos dando suporte.
Agradecemos aos participantes talentosos, ao genial confrade Shiva, sempre incansável, dinâmico artista e escritor, cujas ideias, gente, iluminaram o palco dessa nossa ópera virtual, porque nós estivemos dentro de uma ópera virtual. Então, já está inscrito na nossa memória afetiva, querida, e essa lembrança vai nos acompanhar e nos fazer desejar um próximo encontro. E agora, encerrando o nosso evento, esperando melhores dias e maiores alegrias, convidamos a escritora, compositora, musicista, artista completa, Renata Iacovino, para interpretar em voz e violão uma canção emblemática para nós brasileiros. E eu escolhi essa canção porque a presidência da UMEL, neste momento, está com uma brasileira e eu me sinto muito honrada por isso. Então, essa música emblemática, ela fala sobre esperança, a esperança que se equilibra, a esperança que não desaparece, a esperança que se restaura o tempo todo. Ela é uma composição do nosso colega médico-psiquiatra Aldir Blanc, falecido em decorrência da Covid-19 em 2020. A ele, aos outros médicos, artistas, compositores talentosos, dedicamos este momento que foi completamente norteado pelo talento de Henrico Caruso, trazido pelo nosso confrade Shiva. E apresentamos, então, agora a canção O Bêbado e a Equilibrista. Renata, é com você. Ah, eu quero agradecer, primeiramente, né, o convite, antes de tocar a música, o convite da Josiane e do Shiva, tão gentis, né, de me chamarem novamente para o encontro. É um privilégio estar no meio desses médicos, artistas tão talentosos, é estimulante. Ver e ouvir todas essas obras e podem contar comigo quando precisarem para outros encontros. E vamos lá com O Bêbado Equilibrista. Parabéns pela organização, Josiane e Shiva. A gente sabe que um evento desse dá muito trabalho, né? Mas é compensador quando a gente vê o resultado, não é? Caía a tarde feito um viaduto e um bêbado trajando luto me lembrou Carlitos, a lua tal qual a dona de um bordel. Thank you.
E adeus, até à próxima. Beijinhos para todos. Parabéns a todos. Foi uma... Muito obrigado, obrigado. Obrigada, foi ótimo. Obrigada. E parabéns aos organizadores, X e Josiana. Muito obrigado. Belíssima organização. Belíssima mesmo. Parabéns a todos. Parabéns. Certo, obrigadíssimo. No próximo ano. Até para o ano. Já com saudade. Até o próximo congresso. Já com saudade. Muita saudade. Parabéns.